Olá pessoal, então a todos muito boa noite, sejam bem-vindos ao concurso de máscaras de 2020. Estamos no Brejinho da Água, a sala está bem composta, olha aqui o pessoal todo. E agora vocês perguntam, Lajinha, quem são essas pessoas que estão aí contigo? Temos aqui, quem será? É o júri, o Bento, o Joaquim, a Antónia, a Tânia. O André também é júri? Não, também é júri? São só estes. Não? Deste lado temos o conselho fiscal, que é a Zélia, a dona da casa. Agora vamos tocar aqui umas musiquinhas para que o júri possa ver aqui o pessoal a dançar. Vou-vos mostrar, temos aqui máscaras muito engraçadas. Bem, temos ali alguém que vai tomar banho, temos umas flores, temos alguém com um acordeão, temos alguém que não faz a depilação. Vamos lá ver o que é que sai daqui. Então... Pessoal do júri, está tudo a postos? Sim? Está. Chega. Espera, vamos chegar, não é? Só que eu quero. Ver! Berço de samba e de lindas canções que vivem na alma da gente. És o altar dos nossos corações que vivem alegremente. Berço de samba e de lindas canções que vivem na alma da gente. És o altar dos nossos corações. Aqui nesta noite de carnaval no Brejinho da Água, vocês aderiram a isto em massa. Muitos mascarados, uma noite inesquecível. E estão a dificultar a tarefa do júri. Estão aqui numa discussão, não sabem quem vai ser. Sem parar.
Argentina. Hoje vim não quero mais. Hilari, hilari, e oh, oh, oh. Hilari, hilari, e oh, oh, oh. Hilari, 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 e oh, oh, oh. É a turma da Xuxa que está dando sem valor. Hilari, hilari, e oh, oh, oh. Hilari, hilari. Descontrolada. Só pensares na banana. Está na hora, está na hora. Está na hora de dançar. Pula, pula, palmas, palmas. Sem embolar, sem parar. Olha, António, dá um passo, vai para a frente. António chegou agora do Brasil. Por isso é que está com calor, né? Aqui calor, aí me calor, aí calor. Então, pessoal, isto é muito difícil porque vocês vieram todos mascarados. E já vem a ser uma tradição ao longo destes anos, esta noite de carnaval aqui no Brejinho d'Água. O júri está com muita dificuldade em escolher. Eles estão-me agora a pedir para tocar mais uma música, para terem a certeza absoluta de quem é que é o mais divertido, quem é que é o mais original, quem é que tem a máscara mais especial, mais criativa, porque eles estão aqui sem saber quem é que há de ser, não é? São 5 prémios que vão ser atribuídos, depois já vamos dizer o que é que são os prémios. Mas realmente está difícil, não é, pessoal, aqui do júri? Está muito difícil, está tenido. Por isso, vamos aqui mais uma música para eles terem mesmo a certeza do que é que vão fazer aqui nesta noite, está bem? Então vamos lá, mais uma musiquinha para decidir. E agora é que vocês têm que dar o tudo por tudo para conseguirem conquistar a confiança aqui do júri. Então vamos lá. Olha, cabeleira do Zezé, será que ele é? Será que ele é? Olha a cabeleira do Zezé, será que ele é? Será que ele é? Olha a cabeleira do Zezé, como é que é? Será que ele é? Será que ele é? Os mascarados têm que dar tudo por tudo agora. Zezé, será que ele é? Será que ele é? Será que ele é Bossa Nova? Será que ele é Salomé? Parece que é transviado, mas isso eu não sei se ele é. Olha a cabeleira do Zezé, será que ele é?
certeza. Mais um minuto para vocês escolherem quem vai ser aqui o vencedor. Ai, ai, ai. De carnaval que já vai ser daqui ao longo dos anos no Brejinho d'Água, portanto, não se zanguem se não gostarem dos lugares onde vão ficar ou os que não vão ganhar, porque isto realmente é mesmo só para nós brincarmos. Antes de mais nada, uma grandiosa salva de palmas para todos, porque estão todos muito bonitos. Muito bonitos. Linda tradição, Zé, estás contente? Estás contente? O pessoal aqui, o Ricardo vai tocando, os mascarados vão dançando e nós vamos chegando. Do quinto lugar para o primeiro, tá bom? Era só se parecer quatro, mas o júri chegou à conclusão que iam ser cinco. E a patroa não se opôs, penso. Mandar para ser para todos? A coisa mais linda. É, não, a Gabriela chora. Então, o prémio é o quê? Uma viagem de ida e meia até a Troia? O quê? A patroa conhecia o prémio que faz anos à meia-noite. Ah, mas isso é segredo. É verdade, não se foi embora, a patroa faz anos depois da meia-noite, paga um copo de água a cada um. Água de Alcano, não é? Já foi. Já foi divulgado, agora vai definir. Vai e vai nada. Mas o baile acaba a meio. Olha, liga lá para os bombeiros, porque isto agora eles disseram que vão dar uma bebida às pessoas e tem que ser água de Alcano, só mesmo com uma cisterna dos bombeiros é que conseguimos aviar este pessoal todo. Opa, se a gente não. Escuta lá uma coisa. As pessoas querem saber quem é que vão ser os vencedores. Mas se a gente demorar um bocadinho, isto acaba sem menos nada. Depois dizem assim, fomos ao bairro do Lajinha, não valeu nada. Não é? Temos que fazer isto empatar, demorar. Que é para as pessoas ficarem assim, ai, quem é que vai ganhar? Quem é que vai ganhar? Será que é o meu primo? Será que é a minha irmã? É assim. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta. Dá a chupeta. Piscar o olho, já ficou sem a vestana.
poeta, dá a chupeta que é para o André falar. Ora então, quinto lugar, escolhido por um júri, atenção, está aqui atrás. Rosinha, Rosona, quinto lugar. Mais uma vez, não se esqueçam, meus amigos, foram escolhidos por o júri. Eu, a patroa e o Lajinha não temos mão de obra nisso. Ora, e o quarto lugar, que é para não demorarmos muito, estes três lindos vasos de flores que andam aí desde as 5 da tarde, venham ao palco, se faz favor, quarto lugar, para os três vasinhos de flores que ganharam desde o início do baile. Engraçado.
assim, escolheu assim. Muito obrigado mais uma vez. Vamos então só entregar aqui as pequenas lembranças. A Rosinha e a Rosana. Não podem ver muito. Lugarem os dois ou as duas. Obrigado por terem vindo mais uma vez, Luís. O quarto lugar, peço as três lindas, penso sejam senhoras que estão aqui desde as 5 da tarde com essas flores que nem sequer murcharam, é verdade? É quase meia-noite daqui a pouco. Vão ter que tirar a máscara. Vão ter que tirar a máscara, é verdade. É a ordem aqui nesta casa, é quem salva o palco para ser contemplado tem que tirar a máscara. Pelo menos já não ficam tão suados. Vai uma garrafinha de moscatel para as três, dá para aquecerem, vocês estão com frio. O quarto já está. É Castelo. Obrigada. É Soraya. E a Angélica. Bata lá uma salva de palmas aqui para o quinto lugar e para o quarto, se faz favor. Está aqui o homem do Paulo a fazer barulho e tudo. Temos que ir já ao terceiro, senão ele morre ali com calor. Terceiro lugar para o chuveiro. Abre lá só aí. Grande Miguel. Uma salva de palmas para o Miguel, se faz favor. Toma, embeta-te mais, Alaria. Ora, vamos ao segundo. O segundo lugar este ano é uma refeição a dia de baile aqui nesta casa, tá bom? Segundo lugar, uma refeição, uma. Vocês são dois, têm que comer pouco. Para vocês os dois, depois. É uma dose. É depois, uma dose para vocês. Tirar a máscara. Tem que tirar máscaras. Vais tirar. Faz favor. Dona Rosinda e Rodrigo. Uma salva de palmas para eles, faz favor. Estava lá o primeiro, que é o que deixa mais intrigado. Trouxe logo um par de casa e tudo. Só que... Pensa desde já. Eu só cheguei agora. Ora, o primeiro lugar então é duas refeições aqui nesta casa. Vocês vão ver que ele vem cá também outra vez, que é vindo agora aos olhos. Faz favor, tirar a máscara. Tira dela e tira a sua. Tira a máscara, tio. Tio, tio, mano. Passava palmas para eles, faz favor. E, atenção, ninguém sabia quem eram os mascarados. Foi estas quatro pessoas que estão aqui que nós convidámos que escolheram. Agradeço mais uma vez.